Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa tarde. Boa tarde. Sejam todos bem-vindos à Casa da Mãe de Deus. Que bom que hoje você está aqui para esse encontro com o Filho Jesus Cristo. E uma boa tarde toda especial para você que está rezando conosco aí na sua casa, através da TV Aparecida, através do Aparecida ao Vivo do portal a12.com. Você em casa e nós aqui na Casa da Mãe formamos essa grande assembleia de oração e de partilha através da Eucaristia. Nós gostaríamos de celebrar essa Eucaristia nas seguintes intenções, né? Aniversário natalício de Geralda de Souza Amaral. Também nós vamos rezar, né, pelo descanso eterno, né, de Maria Isabel Ramalho Barbalho. Então você que está em casa ou você que está aqui no santuário, coloque também a sua intenção. Se coloque aqui diante de Deus, né, para que você possa participar, né, com toda a sua vida da nossa Eucaristia. Meus irmãos, minhas irmãs, nós já estamos na primeira semana do tempo comum. E hoje a proposta de Deus vem através do chamado. Vamos perceber que Deus continua chamando, mas que Jesus Cristo, ele está aí presente anunciando o reino de Deus. E está mostrando, né, a cada um de nós a necessidade da continuidade como cristãos hoje, participantes da nossa igreja, da nossa comunidade, né, viver a mesma dimensão de Jesus no anúncio do reino de Deus. Vamos ficar todos de pé, com muita alegria. Nós vamos acolher a nossa procissão de entrada cantando. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Queremos, Senhor, caminhar para vós, porque sois caminho de luz. Acolhemos a todos com muita alegria aqui no altar da Mãe Aparecida. Acolhemos os ministros da Palavra, os ministros da Eucaristia, a Elaine e a Márcia, que nos ajuda a louvar e agradecer e a celebrar com muita alegria aqui na Casa da Mãe Aparecida. Nós temos aqui a presença de diáconos e sacerdotes, né, que irão, por favor, se apresentar para nós agora.
Diácono Grey, Paróquia São João Batista, Diocese de Ituiutaba, Minas Gerais. Padre Willy Nketari, Espiritano, Diocese de São Lourenço, Paraguai. Padre Márcio, Paróquia Nova Jerusalém, Diocese de Jundiaí. Diácono José Adilson, Paróquia Nossa Senhora da Ajuda Cristais, Diocese de Oliveira, Minas Gerais. Padre Paulo Flávio, da Diocese de São Paulo, Paróquia de Nossa Senhora da Consolação. Padre Collins Mwinga, Espiritano de Zâmbia, da Diocese de São Paulo. Vamos nos acolher agora todos com uma grande salva de palmas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos reunidos no amor do Cristo. O importante é permanecer e é viver neste amor. Por isso, no início da nossa Eucaristia, nós vamos pedir a Deus perdão pelas vezes que nós não ouvimos o chamado de Deus e também pelas vezes que nós não conseguimos viver a nossa vida cristã como continuidade do anúncio do reino de Deus no meio de nós, né? Pelas nossas faltas, pelos nossos pecados, na certeza do perdão de Deus, cantemos. Senhor, que vieste chamar os corações arrependidos, piedade, piedade. Cristo, que vieste chamar os pecadores humilhados, piedade, piedade, Senhor. Intercedeis por nós junto a Deus Pai que nos perdoa. Piedade, piedade. O Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor, atendei com bondade paterna as preces do vosso povo suplicante e dai-lhe luz para ver o que deve ser feito e coragem para realizar o que viu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados. Liturgia da Palavra, Deus falando de uma maneira muito especial a cada um de nós. Para você que está aqui na casa da Mãe de Deus, e para você que está aí na sua casa, asilos e hospitais. Agora, parando um pouquinho juntos, com alegria, vamos acolher a palavra de Deus. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, o jovem Samuel servia ao Senhor na presença dele. Naquele tempo, a palavra do Senhor era rara
e as visões não eram frequentes. Aconteceu que, um dia, Eli estava dormindo no seu quarto. Seus olhos começavam a enfraquecer e já não conseguia enxergar. A lâmpada de Deus ainda não se tinha apagado e Samuel estava dormindo no templo do Senhor, onde se encontrava a arca de Deus. Então o Senhor chamou: Samuel, Samuel. Ele respondeu: Estou aqui. E correu para junto de Eli e disse: Tu me chamaste, aqui estou. Eli respondeu: Eu não te chamei, volta a dormir. E ele foi deitar-se. O Senhor chamou de novo: Samuel, Samuel. E Samuel levantou-se, foi ter com Eli e disse: Tu me chamaste, aqui estou. Ele respondeu: Não te chamei, meu filho, volta a dormir. Samuel ainda não conhecia o Senhor, pois até então a palavra do Senhor não se lhe tinha manifestado. O Senhor chamou pela terceira vez: Samuel, Samuel. Ele levantou-se, foi para junto de Eli e disse: Tu me chamaste, aqui estou. Eli compreendeu que era o Senhor que estava chamando o menino. Então disse a Samuel: Volta a deitar-te, e se alguém te chamar, responderás: Senhor, fala que teu servo escuta. E Samuel voltou ao seu lugar para dormir. O Senhor veio, pôs-se junto dele e chamou-o como das outras vezes: Samuel, Samuel. E ele respondeu: Fala que teu servo escuta. Samuel crescia e o Senhor estava com ele, e não deixava cair por terra nenhuma de suas palavras. Todo Israel, de Dan até Bersabeia, reconheceu que Samuel era um profeta do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. A vossa vontade, Senhor. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. A vossa vontade, Senhor. Esperando, esperei no Senhor, inclinando-se, ouviu meu clamor. É feliz quem a Deus se confia, quem não segue os que adoram os ídolos e se perdem por falsos caminhos. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. A vossa vontade, Senhor. Sacrifício e oblação não quisestes, mas abristes, Senhor, meus ouvidos. Não pedistes ofertas nem vítimas, holocaustos por nossos pecados. E então eu vos disse: Eis que venho. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. A vossa vontade, Senhor. Sobre mim está escrito no livro: Com prazer faço a vossa vontade, guardo em meu coração vossa lei. Boas novas de vossa justiça anunciei numa grande assembleia. Vós sabeis, não fecheis os meus lábios. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. A vossa vontade, Senhor. Thank you.
Todos de pé para a aclamação ao Santo Evangelho, a boa nova. Aleluia, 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 aleluia. Ovelhas, escutam minha voz, eu as conheço e elas me seguem. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu da sinagoga e foi com Tiago e João para a casa de Simão e André. A sogra de Simão estava de cama com febre, e eles logo contaram a Jesus. E ele se aproximou, segurou sua mão e a ajudou a levantar-se. Então a febre desapareceu e ela começou a servi-los. À tarde, depois do pôr do sol, levaram Jesus a todos os doentes e os possuídos pelo demônio. A cidade inteira se reuniu em frente da casa. Jesus curou muitas pessoas de diversas doenças e expulsou muitos demônios. E não deixava que os demônios falassem, pois sabiam quem ele era. De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus se levantou e foi rezar num lugar deserto. Simão e seus companheiros foram à procura de Jesus. Quando o encontraram, disseram: todos estão te procurando. Jesus respondeu: vamos a outros lugares, a aldeias da redondeza. Devo pregar também ali, pois foi para isso que eu vim. E andava por toda a Galiléia, pregando em suas sinagogas e expulsando os demônios. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Recebendo a palavra da salvação com uma salva de palmas. Com muita alegria, nós acolhemos você que está aqui nesta tarde rezando conosco na casa da Mãe Aparecida. Mais uma vez, né, colhemos os diáconos, sacerdotes, né, sabendo que vocês são os filhos privilegiados de Maria, estando aqui na casa da Mãe. E também a você que está rezando conosco aí na sua casa, né, você que parou um pouquinho, né, para estar também aqui na casa da Mãe, através da TV Aparecida, através do Aparecida ao vivo. Que bom! Mais uma vez, todos nós reunidos e unidos para a partilha da palavra e também do pão partilhado. Celebrando a Eucaristia, neste primeiro momento nosso de encontro, nós estamos diante da mesa da palavra. E se é a mesa da palavra, é uma palavra muito especial para cada um de nós. E nesta primeira semana do tempo comum, no primeiro livro de Samuel, então nós vamos perceber que Deus, como chamou Samuel, Deus também continua chamando a cada um de nós. Agora, Samuel, ele correspondeu ao chamado de Deus. Quando ele percebeu que era Deus que estava chamando, então disse: responde, meu Senhor, aqui estou. E foi justamente o que Samuel fez. Quando Deus o chamou, ele se colocou à disposição. Fala, Senhor,
o teu servo escuta. E aí fala a palavra de Deus, que ele se transforma então num grande profeta, aquele que vai anunciar a boa nova, isto é, as maravilhas de Deus na história da humanidade, mas também como profeta é aquele que vai denunciar toda a situação de pecado, de injustiça que acontece no nosso meio. Então o profeta é o homem do anúncio e também aquele que denuncia. O profeta é aquele que quer nos acordar na realidade a qual nós estamos vivendo, para que também cada um de nós possamos ouvir a voz do Senhor que nos chama. E muitas vezes, meus irmãos, minhas irmãs, nós não temos, parece que não temos tempo, ou vivemos de tal maneira mergulhados no barulho deste mundo, que nós não escutamos a voz de Deus. É, às vezes o barulho do mundo sufoca o chamado de Deus. Estamos envolvidos de tal maneira nas coisas deste mundo que nós não temos tempo para Deus e as coisas de Deus. Onde estava Samuel? No templo. Onde estava? Estava lá no templo. E quando Deus chamou, ele se colocou à disposição. E Deus continua também chamando a cada um de nós. Será que existe silêncio? Será que existe espaço? E será que existem momentos na nossa vida para com Deus? Hoje também estamos envolvidos em tantos barulhos aí do mundo, que é incapaz de ouvir que Deus está nos chamando. Que Deus, ele está esperando uma resposta de cada um de nós. A palavra de Deus, então, ela vem de uma maneira bem explícita mostrar para nós a necessidade de uma intimidade maior com Deus, a necessidade de um silêncio para que possamos ouvir Deus que nos chama. Ele nos chama, mas Deus espera uma resposta, um envolvimento com o seu chamado. Aqui nos mostra então o primeiro livro de Samuel. E depois, meus irmãos, minhas irmãs, o Santo Evangelho, olha que riqueza. Jesus está com seus apóstolos e os seus discípulos e se dirige lá para a casa de Simão. E chegando lá na casa de Simão, a sua sogra está doente. Olha bem a atitude de Jesus. Os discípulos foram falar, né? A sogra dele está muito doente, com uma febre muito alta. Jesus vai, estende a mão, pega-a pela mão, levanta, e ela é curada da febre. E narra o Evangelho para nós que imediatamente ela começou a servi-los. É esta a atitude de Deus para nós aqui agora. Deus também está com as mãos estendidas para levantar a cada um de nós. Para levantar. Ele estende a mão. Agora, será que nós estendemos a mão para Deus? Ou muitas vezes nós preferimos viver aí na febre que nos abala em todos os sentidos da vida? E a pior febre que existe hoje, meu irmão, é a febre do pecado, é a febre do egoísmo, é a febre das injustiças, é a febre da opressão. E quantos e quantos que estão aí esperando, né, alguém para dar a mão para levantar. E quem dá a mão hoje para levantar o que estão doentes, debilitados, somos nós hoje. É a minha missão, é a sua missão. E infelizmente nós vivemos numa sociedade doente, mais doente em todos os sentidos.
E aí vem a hora e a vez daqueles que ouvem o que Deus chama e daqueles que têm a coragem de Jesus de dar a mão levantar. Porque esses irmãos e irmãs também querem servir. Querem servir, como a sogra de Pedro, querem servir. Querem ser sinal do reino de Deus, como foi Jesus, realizando milagres e milagres, e mostrando que aquilo que ele fazia era só Deus que podia realizar. É a palavra de Deus para nós hoje. Então, meus irmãos, minhas irmãs, você que está aqui no santuário, você que está aí na sua casa, olhando agora para a imagem querida da Senhora Aparecida, vamos pedir à mãe que ajude e que abençoe a cada um de nós, em primeiro lugar, para que possamos estar no silêncio, sempre na intimidade com Deus, e possamos ouvir o momento que Deus nos chama. Para que possamos ter a mesma atitude de Jesus, de estender as mãos e levantar todo doente. Libertar os nossos irmãos, para que eles possam conviver, viver numa sociedade sadia, e assim procurar servir e ser sinal de Deus, como Nossa Senhora. Ela ouviu chamar de Deus, e ela ainda respondeu: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Que Maria nos ajude e abençoe, para que possamos sair daqui da sua casa pessoas renovadas na graça, no amor e na escuta, e você também que está rezando aí em suas casas. Vamos ficar agora todos de pé, nós vamos fazer as nossas preces e nós vamos fazer os nossos pedidos, sempre, sempre nessa certeza de que Deus, na sua bondade infinita, Ele, mais uma vez, vai acolher os nossos pedidos. E após cada pedido, com muita fé, nós vamos responder assim: Senhor, guardai-nos em vosso amor, todos. Senhor, guardai-nos em vosso amor. Ó Pai, vós que nos acolheis sem cessar em vosso amor, inclinai sobre nós vossa bondade e ouvi a nós, que agora vos suplicamos com fé e sinceridade de coração, rezando. Senhor, guardai-nos em vosso amor. Fortalecei a vossa Igreja em sua missão e fazei-a instrumento de vosso reino na realidade de nossa história. Senhor, guardai-nos em vosso amor. Inspirai aqueles que trabalham nas comunidades para que sejam dóceis, acolhedores e sempre dados à misericórdia. Senhor, guardai-nos em vosso amor. Dai a vossa força divina a todos que procuram amenizar a dor dos sofredores e se colocam ao lado dos pobres e excluídos. Senhor, guardai-nos em vosso amor. Tudo isso nós pedimos ao Pai, por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, liturgia eucarística com Cristo ao Pai. O que temos para ofertar? Vamos colocar aqui no altar de Deus a vida de cada um de nós, aquelas intenções que estão ali colocadas ao redor do altar. E você que está aqui no santuário, deseja fazer a sua oferta, ao longo dos corredores você faz a oferta. Lembramos que a oferta que você faz, em primeiro lugar, é para que possamos acolher você bem, pelas obras sociais desenvolvidas pelo santuário e principalmente pelos meios de comunicação, né? Para que possamos estar todos os dias aí na sua casa. E você que está rezando conosco também pode fazer a sua oferta. Ligue aqui para a Casa da Mãe para o 0300 210 1210. Na alegria de ofertar, cantemos. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia.
tudo aquilo que Ele fez em meu favor. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido. Por isso oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Possa agradar-vos, Senhor, a oferenda do vosso povo. Ela nos obtém a santidade. E o que confiante vos pedimos, por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo o lugar, Senhor Pai Santo, por vosso Filho amado Jesus Cristo. Ele é a vossa palavra pela qual tudo criaste. Ele é o nosso Salvador e Redentor, que se encarnou pelo Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por isso, com os anjos todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos que nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos une num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Estendendo as mãos para o altar, agradecendo a Cristo presente no meio de nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Rezando a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, estamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, quanto aguardando a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso reino, poder para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissesse aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não leio os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós, os convidados para a ceia do Senhor. Eis aqui presente Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, só Ele é que tira todo o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Amém.
Deus Todo-Poderoso, que refazeis nossas forças pelos vossos sacramentos, nós os pedimos a graça de vos servir por uma vida que vos seja agradável, por Cristo nosso Senhor. Dirigindo nosso olhar lá para a imagenzinha da Mãe Aparecida, estendendo a nossa mão direita, vamos fazer a nossa consagração. Pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, acenando para a Nossa Senhora toda a igreja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. Aparecida.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, a Rainha, a Padroeira do Brasil, a Nossa Mãe do Perpétuo Socorro, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Vamos em paz, Senhor da Paz, sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Obrigado a você que rezou conosco através da TV Aparecida, do Aparecida ao Vivo. Continue sintonizados na nossa programação para que possamos juntos rezar, agradecer as maravilhas que Deus realiza através desse santuário. E você que está aqui na casa da Mãe de Deus, nós vamos cantar o canto final e após o canto final nós vamos dar as bênçãos para os objetos de devoção. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás, contigo pelas